Bueno, Vitor Bueno tem Pablo pedindo, Pablo dominou, limpou, papai! Foi o Vitor, foi no que dominou, tocou no Pablo, limpou da perna esquerda para a direita e bomba! Bueno, Daniel Alves, olha o gol aí, bate na zaga, voltou, arrumou, bateu! Foi bonita a jogada. Olha o Vitor Bueno. Enfiou um balão lá na ponta. Retornou a bola para o Daniel Alves. Bateu na zaga. Voltou para ele. Ele trouxe da direita para a esquerda e jogou para o fundo do gol. Daniel Alves. Daniel Alves. Daniel Alves.